Pessoal, seguinte, antes da gente começar, temos Hoje estamos aqui mais uma vez para homenagear agora uma pessoa muito especial que é você, Sônia. Aplausos para a Sônia, pessoal. Sônia, sinta-se orgulhosa em receber essa loucura de amor. Você é especial e merece tudo que existe de melhor. Hoje, Sônia, todas as pessoas aqui presentes resolveram fazer essa loucura de amor para demonstrar o quanto você é importante, o quanto você significa na vida de cada um e também, é claro, desejar um feliz aniversário, né, pessoal? Isso, né? E é por isso que nós da equipe Som da Alegria estamos aqui. Então, Sônia, prepare o seu coração para fortes emoções. Sônia, trouxemos para você uma linda mensagem, uma mensagem que ela foi preparada e escolhida com muito amor, com muito carinho, que diz assim: nesse dia tão especial, em que estamos todos reunidos comemorando o seu aniversário, nós não poderíamos deixar passar em branco, pois hoje você comemora mais um ano de vida. Que nesse dia tão importante e tantos outros, você jamais se acovarde diante dos problemas que a vida lhe apresentar. Enfrente todas as lutas com força, fé e coragem, pois Deus te capacitou. Saiba que nós lhe consideramos uma pessoa muito importante em nosso meio e percebemos que quando você está longe, Sônia, sentimos muito a sua falta. Esperamos que você também esteja contente em estar conosco e desejamos que você continue sempre assim. Essa pessoa querida por todos, que transmite a paz em seu falar e o amor em seu agir. E desejamos também que você busque sempre com fé e esperança a concretização dos seus mais profundos sonhos e objetivos. Que Deus conceda a você muitos e muitos anos de paz, amor, saúde e prosperidade. E achamos que é por isso que esse laço familiar e de amizade, ele tem um valor que não pode ser calculado, a não ser pelo coração. Nós lhe desejamos com muito carinho e gratidão, vamos todos juntos, pessoal, um feliz aniversário! Essa loucura de amor, ela foi enviada com muito carinho, com todo o amor do mundo, pela Cleide, Márcia, em especial também pela sua irmã Marlene, que te ama demais, e também por todos, né, pessoal? Todos os demais familiares, amigos, provando o quanto você é especial e desejando um aniversário repleto de realizações e muita saúde. E a aniversariante do dia merece os parabéns, né, pessoal? Merece ou não merece? Merece, né? Vamos todos juntos cantar o parabéns! Sônia, nada! Então como é que é? É pique! É pique! É pique! É pique! É pique! É hora! Com Sônia, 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 felicidade, Sônia, e muita saúde para você. E agora, para comemorarmos esse momento tão importante, tão especial, haverá um brinde com champanhe. Eu não dou mole, não dou mole, não. Ela vai ver que o caipira tem pressão. Eu não dou mole, não. Eu jogo ela nos meus
E a homenageada do dia gostaria de agradecer a Loucura de Amor. Bom, boa noite a todos. Eu agradeço a minha mãe da facção, né? Vitória na guerra, mãe! É a mãe da facção do bem, gente. E os meus irmãos que aqui estão, né? Então agradeço de coração, estou muito emocionada. Não esperava, mas desconfiava. Porque eu, como uma boa baiana, sempre estou desconfiando de tudo, né? Mas eu agradeço a todos vocês, muito obrigada de coração. Apesar de não ser de sangue, mas eu considero todos como a minha família. Obrigado mesmo. E a Cleide gostaria de deixar uma mensagem? Pensou que ia ficar fora dessa, né? Parabéns, felicidade, muitos e muitos anos de vida, que Deus te abençoe hoje e sempre. Continue sempre assim, essa pessoa maravilhosa que você é. Beijo. Bom, boa noite para todos. Né? Estou fazendo essa homenagem para minha amiga do peito. Eu a considero muito, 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 muito. Tá? Não sei como, mas muito, muito, muito. E fico muito agradecida por você estar sempre compartilhando com a gente. Muitas felicidades, que Deus repita sempre essa data junto com a gente. Meus muito sinceros parabéns para você, Sônia, que você merece. Bom, nem sei o que dizer. Parabéns, tudo de bom. Você merece, ainda é pouco. Valeu. E os demais familiares, amigos, gostariam de deixar uma mensagem? Bom, só o que eu posso falar é parabéns, muitos anos de vida e saúde. Fala que agora vai ser tudo diferente. Fala que o tempo nunca afastou a gente. Fala que ainda me ama e que não acabou. Fala logo, por Será que não percebe que a saudade não compensa? Sônia, gostaria de me desejar seus feliz aniversário. Obrigada. Tudo de bom pra você, que você seja muito feliz e continue sendo essa pessoa maravilhosa que você é. Obrigada. Meus parabéns. Sônia, nós te amamos. Felicidade pra você. Muito ano de vida. Beijo. E para finalizarmos essa loucura de amor, nós da equipe Som da Alegria agradecemos mais uma vez a atenção de todos vocês e desejamos uma excelente noite. E para a Sônia, um feliz aniversário, muita saúde, né, Sônia? Que é o principal, felicidades, muito amor, que você continue sendo sempre essa pessoa querida por todos. E nunca esqueça que você é merecedora, sim, de tudo de bom que a vida pode oferecer. Lute, persista, mas nunca desista. É o que deseja a equipe Som da Alegria.
Feel my way through the darkness, guided by a beating heart. I can't tell where the journey will end, but I know where it starts. They tell me I'm too young to understand. They say I'm caught up in a dream. Well, life will pass me by if I don't open up my eyes, and that's fine by me. So wake me up when it's all over, when I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself, and I didn't know I was lost. So wake me up when it's all over, when I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself, and I didn't know I was lost. I tried carrying the weight of the world, but I only have two hands. I hope I get the chance to travel the world, but I don't have any plans. I wish that I could stay forever this young, and not afraid to close my eyes. Oh, life's a game made for everyone, and love is the prize. So wake me up when it's all over, when I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself, and I didn't know I was lost. So wake me up when